Eba! Venho aqui compartilhar com vocês o que tem dentro do nosso kit de aluno de chás e infusões tea blending que todos os alunos, você que é aluno, já se inscreveu ou que será aluno dessa nossa turma, vai receber em casa. Todos os inscritos, seja do Brasil, seja da Europa, vão receber esse kit com diversas ervas e especiarias e outras cositas mais para começar a colocar em prática todo esse conhecimento que vai receber no nosso curso. Por isso, esses três cursos, chás e infusões, fitogastronomia e herbalismo, são tão especiais, porque dentro deles o aluno tem a possibilidade de já começar a praticar, a colocar em prática aquilo que ele aprende em aula, através do kit que ele recebe. Então, aqui dentro nós temos o meu diário do chá, esse diário lindíssimo para você fazer suas anotações, suas experiências sensoriais, colocar em prática a degustação e a meditação que eu ensino a fazer em aula no nosso curso. Então, a gente tem o meu diário do chá lindíssimo, daqui a pouquinho eu abro ele. Temos 10 tipos diferentes de ervas e especiarias. Eu não vou falar quais são as ervas e as especiarias, porque 95% das ervas e das especiarias entre os alunos da Europa e do Brasil é igual, mas algumas ervas ou especiarias, elas variam de acordo com a sazonalidade, de acordo com a disponibilidade. Mas todas elas são de altíssima qualidade. A maioria, tudo que eu consigo, eu acabo comprando biológico, orgânico, né? E daí só tem uma diferençazinha, às vezes acontece, entre os alunos de Brasil e Europa. Então a gente tem, vamos ver se são 10 mesmo, nem eu lembro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Vou falar alguns só. Chá verde. Calêndula. A gente vai aprender a fazer blend de calêndula. Então, para que o aluno vai receber esse kit? Para ele começar a fazer as receitas. Óbvio, não dá para fazer todas as receitas que tem no nosso curso, porque a gente tem muitas receitas. Mas a gente já consegue começar a praticar e a fazer os blends em casa com esses ingredientes que recebe em casa. E aí agora eu vou abrir o diário do chá para vocês verem ele por dentro. Até o ano passado a gente vendia ele separadamente, e vendíamos também separadamente o kit, mas a partir de agora só quem é aluno exclusivo vai poder ter acesso a esse kit com ervas e especiarias tão especiais e receitas e o diário do chá. Então, no diário, o aluno, ele vai lá e anota o tipo de blend que ele está provando, ou a erva, né, sozinha, não precisa necessariamente ser o blend. Anota a natureza dela, do preparo, qual a sua percepção, degustação. Todas essas observações, elas têm a ver com o herbalismo e não com o universo do chá, da Camellia sinensis. Então, qual que é a diferença desse nosso curso de chás e infusões da maioria dos cursos de chás? O nosso foco não é Camellia sinensis, não é chá. Nosso foco são as ervas, não que a gente não fale de camélia, não que a gente não fale de chá verdadeiro, mas é apenas uma das ervas que nós vamos falar. Então, se você quer aprender sobre outras ervas, sobre o universo e as potencialidades das ervas no preparo de bebidas, de métodos diferentes de bebidas, se inscreve no nosso curso, que vai ser muito especial ter você aí dentro dele, na nossa comunidade, trazendo a sua experiência, trazendo suas dúvidas, porque sim, tem portal de dúvidas, tem apostila digital, cada módulo tem uma apostila, a maioria deles tem caderno de receitas para você reproduzir as receitas em casa. Então aproveita que as inscrições estão abertas e ainda a gente tem vagas, porque as vagas, elas são limitadas de acordo com o número de kits de aluno que nós temos. Então corra lá, o link está na bio, mas também é hortasesaberes.com.br/teablending para você ver o conteúdo completinho do curso.